pedido de cassação do prefeito de São Roque, Daniel de Oliveira Costa, foi lido na noite desta segunda-feira, dia 17, durante a 39ª sessão ordinária, realizada na Câmara Municipal de São Roque. Por intermédio da presente, vem respeitosamente a presença de Vossa Excelência, com base em relatório conclusivo da Comissão Especial de Investigação, instaurada nesta Casa de Leis, conforme documento número 4, e ainda fonte em procedimento existente junto ao Ministério Público do Estado de São Paulo, o qual, inclusive, já deu ensejo à ação judicial, conforme documento 5, a apresentar denúncia. Nos termos dos artigos 50, 99, 100, inciso 9, 101 e 102, todos da lei orgânica deste município, com os artigos 366, 367 e 368, todos do regimento interno da Câmara Municipal da Estância Turística de São Roque, contra o atual prefeito da Estância Turística de São Roque, senhor Daniel de Oliveira Costa, por possível cometimento de infração político-administrativa. Após a leitura, foi instituída uma comissão especial, formada pelos vereadores Alacir Raizel, Adenilson Correia, Alfredo Estrada, Mauro Góes e Alexandre R. Soares, que deverá analisar se o pedido será transformado em uma acusação. Presidente, parabéns pela abertura da comissão. Eu acho que a abertura da comissão é importante. Tenho certeza que com a comissão chegaremos às respostas que até então foram dadas. Não foram dadas. A comissão será boa até para o próprio prefeito, presidente, para que ele poderá vir aqui em público e dar explicações sobre o caso dos playgrounds. Agora, daqui para frente, senhor presidente, a gente espera que tanto os nossos dois vereadores legislativos independentes e os três da bancada do prefeito conclua isso dentro dos prazos, porque existe a necessidade de, dentro de 10 dias, conforme o regimento, que seja elaborado o parecer, acatando ou não, e esse parecer deverá vir para o plenário para decidir se daí realmente recebe a denúncia ou não. Porque uma coisa é a gente acusar os outros, uma coisa é ter de fato irregularidades, e a outra coisa é brigar pelo poder a qualquer custo. E você vê o desespero de um grupo político denegrir de uma maneira grosseira a imagem de outro, levantar a cassação. Eu acho que o vereador tem que fazer a parte dele, fazer nós cinco os vereadores da comissão, emitir um relatório para que o plenário decida. Aí sim, se o plenário decidir e tivermos 10 votos, o prefeito é afastado por 90 dias. Tá? E aí, vai para a justiça, sei lá, e poderá voltar e poderá não voltar também o prefeito. Ele tem o direito de se defender, né? Eu vejo assim, uma questão de um momento muito assim, deturpado, mas eu acho que cada um está fazendo a sua parte. Eu acho que o prefeito foi eleito com 19 mil e poucos votos, quase 20 mil votos, tem que ser respeitado esses votos. Agora, a questão da se tem regularidade ou não, o Ministério Público já foi acionado, o Legislativo, essa Casa de Lei, já fez uma SEI, a qual a gente está apurando, o Ministério Público já está avaliando. Quero dizer assim, que possa ser que há bastante injustiça, supostamente pode ter injustiça nisso aí. Eu gostaria de dizer assim que ele tem um compromisso, uma responsabilidade, quanto prefeito, de administrar uma cidade.